quem diga que domingo é dia de ficar em casa e descansar, principalmente se a temperatura estiver lá nos 16 graus. E nem o tempo nublado ou a chuva conseguiu espantar quem escolheu para se esquentar nesta manhã de domingo a Corrida da Fogueira. Com mais de 350 participantes e o patrocínio de marcas e também da prefeitura, o evento, que é um dos mais tradicionais da cidade, mais uma vez foi sucesso. Para corredor não tem tempo ruim, tem corrida, o negócio é correr. E a galera super animada de Atibaia representa sempre nas provas, é show de bola. E fazer e organizar para eles é sempre show. Chuva, sol, frio, a galera tá presente. E se é para esquentar, vamos para a largada dos percursos de 10 e 5 quilômetros, preparados para todo tipo de atleta. Na faixa etária de idade minha, todo ano eu pego pódio. Agora eu não sei esse ano se tem faixa etária, mas não interessa. É maravilhoso, é saúde, é amigos, é todo mundo. Vocês estão de parabéns pela organização, por todos. Mas é claro que a linha de frente estava disputada. E quem levou a melhor nos 5 quilômetros foi a dupla Alton e Josefa, com 16 e 22 minutos de prova. Foi dura, mas com um pouco de treino, velocidade, resistência, longa distância, curta distância. Isso me ajudou hoje a chegar aqui, né? Todas as corridas estão indo bem pra caramba. Já nos 10 quilômetros a galera precisou se esforçar um pouquinho mais. Mas é aquela história, né? Nada que eles já não estejam acostumados. Mais um ano você levando a Corrida da Fogueira? Mais um ano, glória ao meu Deus, que muita força, decisão, perseverança, dedicação, e o resultado é esse. Assim como a Giovana, Antônio também já se acostumou com o pódio. Então esse percurso é gostoso, eu costumo treinar aqui muito no lago, né? E eu venho treinando bastante desde o ano passado. E nos últimos 6 meses eu estou conseguindo fazer umas boas provas. Os ganhadores, claro, foram premiados, mas tem aqueles que ficaram felizes apenas por participar. O pessoal da corrida é um pessoal muito legal, um pessoal muito unido, um incentivando o outro. Eu lembro que numa das retas aqui, eu acho que devia ser uns 2,5 km, já estava voltando o pessoal do 5 e o pessoal brincando com o pessoal do 5, né, que isso era covardia e tudo mais. Então esse é o espírito da corrida, um espírito de esporte saudável e gostoso que dá para qualquer um fazer.